é coronavírus ou resfriado. A Covid-19 tem sintomas muito parecidos com os da gripe. Portanto, se estiver gripado, use máscara para não contaminar outras pessoas. O isolamento é fundamental, por isso permaneça em um cômodo do lar, só seu. Deixe o lugar arejado e a luz do sol entrar. Sempre lave as mãos com água e sabão e mantenha as medidas de higiene. Use copos e talheres individuais. As roupas podem ser higienizadas juntas, mas evite sacudi-las antes de colocar para lavar. Após usar o banheiro, limpe-o com água sanitária. Caso tenha tosse, febre acima de 37 graus persistente e falta de ar, procure atendimento médico. TV Antena 10. Juntos faremos a diferença. Olá, boa tarde, seja muito bem-vindo ao Quarentena Saudável, essa live tão querida, feita especialmente para as redes sociais da TV Antena 10 e sempre trazendo conteúdo, recheando tanto a parte de entretenimento, saúde, política, economia, tudo nós trabalhamos aqui de uma forma mais leve, para levar informação para vocês aí de casa, que estão nesse período de isolamento social, e vocês também que estão retornando aos poucos aí as atividades econômicas no estado, depois dessa parada, né, essa parada brusca por conta da pandemia da Covid-19. E uma das áreas afetadas foi justamente a área da saúde, em relação às cirurgias eletivas. Mas agora elas estão retomando de forma gradual, e em especial hoje a gente vai tratar sobre as neurocirurgias que são realizadas aqui no Piauí. E para conversar conosco, bater esse bate-papo, a gente convidou o neurocirurgião, professor Dr. Nazareno Pierce Brito. É um prazer recebê-lo aqui, obrigado por aceitar o nosso convite. Obrigado, boa tarde para todos os telespectadores. Eu que tenho que agradecer a oportunidade de poder trazer a vocês informações das quais eu guardo e escrevo comigo. Para mim é um prazer realmente estar aqui e colaborar com vocês nas informações. Tenhamos uma boa tarde hoje. Vamos. Obrigado, doutor. E você que está assistindo a gente, acompanhando nas redes sociais, tem alguma dúvida? Manda para a gente. Ou se quiser que a gente dê um alô para você, diz de onde é que você está assistindo, que a gente vai dar um grande abraço virtual por aqui. Inclusive, nós já temos pessoas conectadas no Facebook. A Zilda Nascimento está dando boa tarde. A Maria Castro também. E a Vera Lúcia Soares também está acompanhando a gente ao vivo aqui nas redes sociais. Doutor, esse período de pandemia pegou todos de surpresa e a área da saúde sofreu muito. Nós precisamos destacar profissionais para atender esses casos da Covid e alguns setores, eles ficaram meio que assim, de escanteio, negligenciados até essa poeira baixar e agora estão retomando. E houve sim uma grande... foram afetados essas cirurgias eletivas e também algumas cirurgias de alta complexidade, no caso das neurocirurgias, de câncer, né, tumores. E como é que está sendo feita essa retomada? De que forma foram afetados esses, aliás, de que forma foram afetados esses serviços? Bom, veja, essa pandemia, ela veio assim, insidiosa. O que que quer dizer isso? Ela veio devagar se instalando, né, e foi tomando um pulso. Já ela tinha alguns casos no Brasil em dezembro, já em janeiro foi tomando algum pulso, fevereiro e após o carnaval, essa pandemia realmente tornou-se uma coisa real para nós. É tanto que nós paramos os serviços eletivos a partir de março. Se nós fizermos um balanço, nós tínhamos praticamente... no ano de 2019, de janeiro a fevereiro, a março, aliás, desculpa, janeiro a março de 2019, em relação a janeiro a março de 2020, nós não sofremos muito, nós tivemos praticamente a produtividade igualada, né? Mas se nós olharmos a produtividade em que se fez de abril deste ano até agosto, uma defasagem em relação ao ano de 2019, nós tivemos uma defasagem de 50% de realizações de cirurgias.
Eu posso falar com segurança do hospital que eu trabalho, do hospital em que eu tenho uma escola de neurocirurgiões. Todo mundo sabe no estado que eu montei uma escola de residência médica em neurocirurgia e que eu preservo essa escola a todo pulso com amor, carinho e ciência. Então, eu trago uma formação dentro deles com uma formação alemã de rigidez, na resolutividade dos casos, pensando muito mais nos pacientes do que realmente em nós. Isso é o que se procura fazer. Conseguir controlar as cirurgias que eram eletivas, embora vocês sabem que a neurocirurgia é difícil a gente controlar a cirurgia eletiva dentro do cérebro, porque o cérebro é uma caixinha de segredo. Mas você consegue colocar aquelas que têm maior urgência, tumores de maior porte, hemorragias cerebrais. Quer dizer, são patologias que muitas vezes nós não conseguimos controlar. Então, através com o serviço social, eu trabalhei bastante esses 4 meses, né, pandemia, e eu me cuidei bastante também, né, eu sou do grupo de risco, mas tive cuidados de ficar em casa, de fazer exercícios, de uma boa alimentação, certo? Perdi peso, ganhei massa muscular dentro desses exercícios, quer dizer, para mim, realmente também foi uma situação boa. Agora, se nós olharmos, certo, para o hospital, é uma situação complicada para o hospital. Por quê? A primeira dificuldade que existe é fazer o entendimento dos colaboradores da progressão dessa doença e do contágio dessa doença. Quer dizer, isso desarruma dentro de um sistema de trabalho todos os que estão envolvidos, principalmente o suporte maior, que eu acredito que nós dependemos diretamente do suporte, que é o suporte de enfermagem e de auxiliar de enfermagem. O médico, hoje em dia, sem um bom suporte de enfermagem, sem auxiliar de enfermagem, ele não é ninguém. E isso, o serviço tem uma defasagem. Além de, por exemplo, nós construímos na neurocirurgia, que eu busco fazer uma neurocirurgia saudável, científica, universitária, digamos assim, dentro de um hospital privado filantrópico, eu busco características universitárias para a nossa residência médica. Então, nós temos educação, nós temos que formar com educação. Isso faz o quê? Não só na neurocirurgia, como em outras especialidades, existe uma desagregação e formação da equipe, porque o hospital precisa se movimentar, precisa trabalhar, precisa dar suporte ao povo, precisa dar resposta, certo, à sociedade, através dos meios de comunicação. Então, o que acontece... Pode continuar, doutor. O que acontece com isso? Acontece que, por exemplo, o Hospital São Marcos teve praticamente em volta de 150 profissionais infectados. Né? Então, essa troca e essa movimentação dentro do hospital, inclusive do fluxo do hospital, o hospital se transformou inteiro. O fluxo do hospital está completamente diferente. Então, tem áreas que são isoladas e que nós não passamos. Né? Isso desarranja tanto essa formação que eu estou fazendo, como a formação e inovação de novas tecnologias. Quer dizer, nós vivemos esses 4 meses, estamos numa fase agora de reimplantação disso daí. Por exemplo, a minha enfermeira de neurocirurgia, eu tenho uma enfermeira só para neurocirurgia, que obedece sobre o meu comando a formação acadêmica, o controle dos pacientes, né, os curativos dos pacientes, as infecções dos pacientes, dizer, tudo isso é documentado. Certo? Agora é que eu estou retomando a minha enfermeira do posto dela de neurocirurgia, porque ela passou uns 4 meses rodando dentro do hospital. Claro que eu cedi a enfermeira, todo mundo tem que ceder nessa hora, né? E com isso nós conseguimos um bom resultado dentro do Hospital São Marcos. Agora, esse ajuste ele está estreitando bastante. Né?
A pandemia tem suas desvantagens, mas, por outro lado, tem suas vantagens que a gente pode também, no transcorrer da nossa entrevista aqui, conversarmos. Com certeza. A gente vê que está tendo essa retomada gradual das cirurgias eletivas, tanto do sistema público quanto também do sistema privado. E a gente está comentando aqui, para você que está chegando agora na live, justamente da retomada dessas neurocirurgias eletivas. Eu estava falando que essas neurocirurgias tiveram que dar uma pausa. Não, continuou trabalhando com todo cuidado, mas agora está tendo essa. Como é neurocirurgia, dependendo do caso, não pode parar. Em especial lá nos casos de tumores, de hemorragia cerebral, como o doutor já colocou. Doutor, o senhor tem um trabalho grande aqui no Nordeste. É o primeiro, o centro de neurocirurgia que o senhor lidera. A gente fala assim, em relação aos seus alunos da FACIME, né? O centro de neurocirurgia que o senhor fala de formação de novos neurocirurgiões, que é a residência médica que o senhor lidera. É a melhor residência médica do Nordeste e está em sétimo lugar no Brasil com melhor formação e melhor escola de formação de neurocirurgiões aqui. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho dessa história, né, de implementar ensino dentro do hospital, no corriqueiro, no dia a dia, que o senhor está também formando novos profissionais. Isso é verdade, mas eu quero esclarecer algumas coisas. A liderança já vem da minha parte. Eu sempre, desde aluno, fui assim uma tentativa dentro da universidade de liderar algumas coisas, né? A minha residência eu fiz na Santa Casa Unicamp, fui para a Alemanha, vivi muitos anos na Alemanha. Quando eu voltei para a Unicamp. Eu ainda fui 10 anos professor da Unicamp e liderei a residência da Unicamp. Então, quem realmente reorganizou a residência na Unicamp fui eu, isso sem sombra de dúvida. Eu quem conseguiu distribuir casos para os alunos operarem, sistema de plantão, sistema de hierarquia. Então, isso ficou comigo, né, na minha formação. E quando eu cheguei ao Piauí, que eu vim a convite do doutor Alcenor Barbosa de Almeida, para equipar e fazer essa formação, esse serviço de neurocirurgia, junto com os colegas neurocirurgiões que já existiam aqui, nós montamos um serviço realmente que, na época em que eu entrei, eu cheguei, certo? Nós tínhamos dois serviços de alta complexidade no Brasil, em neurocirurgia, equipados com tudo que se precisa da neurocirurgia. Então, nós tínhamos o Hospital Sírio-Libanês e o Hospital São Marcos, que eram os dois hospitais dentro da sociedade brasileira considerados hospitais de alta complexidade, ao SUS. Né? O tempo foi passando, nós fomos desenvolvendo, e essa veia acadêmica, eu coordeno a neurocirurgia e a neurologia da UESP, da Universidade Estadual do Piauí, não me deixa nunca, certo, em paz. Então, eu tive que fazer uma residência dentro do Hospital São Marcos, porque não tínhamos condições de fazer essa residência pela UESP, né? O hospital da UESP, que é o Hospital Getúlio Vargas, na época, uns 6 anos atrás, tal, ainda era domínio universitário federal e domínio público, que nós não tínhamos condições. Então, eu levei o programa todo escrito por mim, estruturado, para o Hospital São Marcos, onde eu já vivia, onde eu já tinha feito a reestruturação do serviço de neurocirurgia, tanto em equipamentos, em sala de cirurgia. Nossa sala de cirurgia é totalmente equipada, nós temos gaiola de Faraday nessa sala, nós podemos usar qualquer instrumento. Então, isso foi se desenvolvendo, e durante essa pandemia, agora vejo, eu tinha feito um projeto junto, que foi adequado pelo Hospital São Marcos. Eu fiz um projeto para o Hospital São Marcos, o Hospital São Marcos leu o projeto, certo? Nós adequamos para o Pronon, e o Pronon, que é o programa do governo, nos cedeu o microscópio de última geração. Então, nós estamos agora nessa fase, em lua de mel, com o nosso microscópio mais moderno que existe, que é um microscópio da Leica, e que nós podemos operar tumores e operar aneurismas com controles direto intraoperatórios. Realmente, se nós fizemos uma ressecção total do tumor, ou se ficou resíduo do tumor. Esse microscópio foi montado pela equipe de engenharia da Leica no dia 18, 19, 20 e 21,
E agosto agora, o microscópio é novíssimo, entendeu? Em que nós estamos naquela fase de lua de mel, todo mundo querendo operar no microscópio. Nós temos na fase de tumor, nós usamos um corante, chama 5-ALA. Esse corante é bebido pelo paciente 3 horas antes da cirurgia, e dentro da cirurgia nós ligamos um filtro no microscópio e podemos ver o que é tumor e o que é cérebro normal. Nos aneurismas, nós podemos ver se o aneurisma está fora da circulação, depois que se fez realmente a clipagem do aneurisma, né? Então, isso nós estamos em desenvolvimento, né? E continuamos em desenvolvimento. É que bacana essa história que o senhor tem com a neurocirurgia e que traz para a gente novos ensinamentos para os jovens ou futuros neurocirurgiões que ingressaram aí na medicina. Quero aproveitar para comentar com o pessoal que está assistindo com a gente nas redes sociais. A Desterro Amorim está acompanhando a gente, dando boa tarde. O Edson Maicon está dando os parabéns pela programação, pelas lives, dizendo que é meu fã. Muito obrigada. Muito obrigada, Edson. Fico feliz, né, de ver que a live do Quarentena Saudável está chegando até vocês. E, doutor, a gente vai exibir um vídeo falando um pouquinho dessa história que o senhor tem com a neurocirurgia, mas aqui no Piauí, né? O senhor que está Tá aí certo. desde a fundação do Centro de Neurocirurgia há 23 anos. Eu gostaria de falar um pouco também sobre lives, que eu tenho muitas coisas importantes para dizer para vocês. Com certeza, doutor. A gente vai exibir agora esse vídeo falando um pouquinho da história da neurocirurgia aqui no Piauí, que o senhor tem levado esses ensinamentos. Obrigado. Fala um pouquinho dessa história do senhor com a neurocirurgia aqui na montagem, na criação desse centro de neurocirurgia no Piauí. Já passou o vídeo, já? Passou? Ah, porque a gente não vê, né? Isso. Bom, eu sempre fui assim um aficionado na neurocirurgia. Fui, eu acho que um bom aluno de universidade, sempre passei por média nas minhas cadeiras, mas me tranquei no departamento de neuroanatomia 5 anos e decidi já ser um neurocirurgião no segundo ano, no final do primeiro ano da escola. Eu já realmente tinha decidido ser neurocirurgião. E ali tive esse departamento de neuroanatomia durante 5 anos, onde eu tinha meus cadáveres para abrir as cabeças, fazer as peças, e foi monitor de uma neurocirurgia dentro da escola. Daí vem o meu cunho de ensino, né? Eu fui durante 5 anos monitor de uma disciplina de neuroanatomia. Então, dali vem esse meu cunho. Então, eu fiquei com aquilo sempre na cabeça, fiz a minha residência, voltei. Na Unicamp eu fui professor durante 10 anos, lá vem minha qualificação, mestrado, doutorado. Quer dizer, quando eu fui convidado ao Piauí, eu ia fazer livre docência, né, mas vim embora, né, cheguei a professor adjunto aqui na escola, na universidade, mas eu estou muito satisfeito, certo, em criar esse regime de escola. Até agora, eu tive muita sorte com os meus residentes, muito, certo? Você vê que eu não faço entrevista com os residentes, eu converso com eles um pouco no dia depois da prova, eu não tomo parte na prova, e a prova é uma prova geral para todos os estudantes, e eu converso um pouco com eles somente, porque a entrevista eu não acredito muito que vá me modificar o cunho do residente, né? Eu posso muito bem pegar uma entrevista maravilhosa e não ser aquele residente que eu desejei, o que realmente não acontece aqui. Aqui eu converso com eles e, por sorte,
todos os meus residentes são pessoas cumpridoras dos seus deveres, certo? E eu sei respeitar os direitos dele. Entendeu? Então, eles têm direito, eu ofereço o direito para que eles possam fazer o dever. Então, eles fazem o dever para poder ter a regalia do direito do que eles querem. Então, isso é muito bem. Eu não tenho aquela conversa de mandar dizer o que ele tem que tomar na orelha, ele toma na hora ali comigo, entendeu? É regime de educação, embora eu seja assim, uma mãezona. Eu realmente sou duro, mas eu sou que nem dizia o Che Guevara, mas não perco a ternura, né, certo? Continuo lá e eu acho que todos eles gostam de mim, eu acho que não tem nenhum que não goste. Quando nós abrimos a residência, aqui no primeiro ano de residência, eu recebi um telefonema do MEC, do Ministério da Educação e Cultura, que eu tinha montado uma residência e que eles tinham um residente do interior, tinha um residente de Salvador, que a residência tinha fechado, do hospital, muito bom, Hospital São Rafael, fechou a residência e o rapaz estava no quarto ano de residência, ia para o quarto ano, um piauiense. E se eu tinha o programa do quarto e do quinto, porque eu estava começando com um ano. Falei, olha, mas quem monta uma residência tem que ter os 5 programas, não tem outro jeito. Então, foi quando chegou o Dr. Jefferson hoje é neurocirurgião com prova feita na Sociedade Brasileira de Neurocirurgia, é neurocirurgião realmente pelo nosso serviço e pela Sociedade Brasileira de Neurocirurgia. Hoje nós temos a nossa primeira egressa formada desde o primeiro ano até o quinto ano, doutora Elis Raquel, que é uma neurocirurgiã junto conosco no Hospital São Marcos. Não deixei ela embora, certo? Ela hoje é neurocirurgiã do hospital. E muito satisfeito, né, no emprego que eu tive com a doutora Elis, em colocar ela em São Paulo com meus amigos na neurooncologia, na formação dentro da técnica cirúrgica em microscopia. Quer dizer, essa é uma outra conversa que eu estou tentando, certo, terminar, certo, e vai ser terminado. Eu tenho muito que agradecer ao senador Elmano Ferrer, é uma pessoa em que eu estimo bastante, tenho uma admiração muito forte por ele me conceder, certo, emendas diretas para o hospital, para desenvolvimento da ciência sobre a minha responsabilidade. Então, nós estamos montando um laboratório de técnica microcirúrgica com microscópios da Leica também, da mesma firma que nós temos esse microscópio grande, certo? Em que o residente vai treinar habilidade dentro das suturas e operar olhando o microscópio. Porque você realmente operar com o olho é uma coisa, você meter o olho no microscópio, aquilo vai embora, certo? Eles têm que treinar. Então, isso nós tínhamos na Alemanha, a nossa cirurgia experimental. Então, quando eu não estava no centro cirúrgico, eu estava na cirurgia, na técnica cirúrgica, sozinho, operando ratinhos, fazendo suturas, fazendo essas coisas, para aprender a olhar no microscópio e aprender a fazer as coisas corretas. Então, esse é um sonho que eu continuo. Eu espero não ficar demente nem tão cedo, certo? Espero continuar trabalhando esse cérebro maravilhoso até os 90. Eu quero continuar entendeu? Vai demorar um pouco para os 90, mas eu quero chegar lá operando e tal. O que é que eu vou operar hoje? Não sei, vamos ver lá, certo? Então, com toda a técnica, não tremo, não bebo, certo? Não fumo, certo? Não tenho nenhum vício, entendeu? Então, claro que você toma um vinhozinho final de semana, né? Você também não é de ferro, não, né? Certo? E adoro música, vocês sabem disso. Eu gosto de tocar, de cantar, entendeu? Faço minhas lives de música, cantando, tocando, certo? Jazz, blues, Antônio Carlos Brasileiro, Jobim, Vinícius de Moraes, quer dizer, eu sou um sonhador. Tem muito mais coisa que você mesmo sabe, né, que é a edição da revista, né, que é uma revista médico-científica, em que eu sou o editor-chefe no Hospital São Marcos. Né? Doutor Nazareno, multitalentos, neurocirurgião, cuidando de vidas, cuidando do cérebro, da coluna também, né? A gente não pode esquecer. Também. A parte da música, um instrumentista talentoso, sensível, cantor. Olha só, não só toca violão, como canta muito bem. E também desse trabalho do ensino. Aí vem as lives também nesse período de pandemia, que o senhor está sempre levando conteúdo durante essas programações das lives do NUTEM, que é o núcleo que o senhor trabalha, que traz
todos esses estudos acerca da parte neurológica, de neurocirurgia e dos tumores também. E além disso, vai ali aflorando aquela parte artística que é muito bacana. A pandemia trouxe, nesse desespero, certo, alterações que são maravilhosas. Nós descobrimos na Sociedade Brasileira de Neurocirurgia, gente, nós fizemos live na Sociedade Brasileira de Neurocirurgia com 90 países. Tinha dia que tinha 10 mil participantes dentro das lives. E descobriu-se que é muito mais interessante você fazer a tua live, por exemplo, com o professor Sami Almeft, certo? Com o Spetzler, com todos os outros da MD Anderson, que é Savaia, que são médicos maravilhosos, neurocirurgiões maravilhosos, que estão em locais maravilhosos, com uma tecnologia maravilhosa. Você põe ele dentro da tua casa sem gastar um tostão. Quer dizer, você não precisa pagar passagem de primeira linha, certo? Normalmente eles não vêm nos congressos sem ser uma passagem primeira classe, hospedar em hotéis maravilhosos. Quer dizer, isso é um gasto que se deixou de lado, que eu acho. Então, aproveitando isso, eu consegui montar duas lives na semana, porque eu tenho um núcleo de tratamento dos tumores cerebrais e medulares dentro do Hospital São Marcos há mais de 10 anos, há uns 15 anos mais ou menos, talvez, ou mais. Certo? Que eu tenho um núcleo que eu junto comigo estudantes. Então, eu tenho, certo? Além dos residentes, que são 5, eu tenho, em média, 20 estudantes que estão comigo. E eles carreiam dentro do hospital, fazendo levantamento, preenchendo os prontuários, para que a gente possa estudar isso. Então, nessa fase, como realmente tenho muitos colegas neurocirurgiões que me conhecem bastante, que me têm certa consideração no Brasil inteiro, eu comecei pelo Nordeste. Então, eu estou no Nordeste fazendo reuniões com neurocirurgiões importantes do Nordeste, uma vez por semana. Então, tenho o tempo delimitado, coloco um outro neurocirurgião nosso para moderar e a gente discute. Ontem nós tivemos uma discussão maravilhosa sobre reconstrução do nervo facial em tumores que estão dentro da cabeça, feito pelo Dr. Wilson Faglione, que é um neurocirurgião de nervos periféricos da Santa Casa de Belo Horizonte. Aí está lá o chefe da Santa Casa de Belo Horizonte, dentro da reunião, meu amigo pessoal, quer dizer, um amigo que eu tive muito contato, e eu tenho um título da Santa Casa de membro honorário científico da Santa Casa de Belo Horizonte. Então, essas ligações que você faz com as outras cabeças é que traz dentro do residente a formação que ele precisa aprender. Ele diz, olha, eu preciso saber disso, como é que emenda esse nervo, como é que faz isso, como é que opera isso. Como é que eu vejo, então? Isso é uma coisa que veio para ficar, vou manter essas reuniões, e como eu não conseguia fazer as reuniões da residência de neurocirurgia, entrou na live também. Então, toda quinta-feira, tem reunião da live, com apresentação de um acadêmico. O acadêmico apresenta um artigo que eu mando ele preparar o artigo, certo? Eu não deixo o artigo fácil, são artigos difíceis para ele ler mesmo, estudar e apresentar dentro da sociedade. Por que eu boto o estudante para apresentar? Porque ele sabe que vai apresentar para pessoas superiores a ele. Então, ele tem que estudar, entendeu, certo? Então, isso daí. Depois, nós discutimos dois casos. Eu tenho também muita sorte nos meus acadêmicos. Tenho acadêmicos maravilhosos. Todos eles, não posso falar, desde as meninas até os meninos. Entendeu? Você conhece bastante, né? Você sabe quem são. Sim. Então, isso vamos continuar fazendo, é uma coisa interessantíssima. Olha só, a pandemia tem proporcionado um aumento dessa educação à distância, proporcionado a conexão com outros estudiosos, sem que eles necessitem vir para cá, e é maravilhoso essa conexão, tanto da parte científica, quanto da parte também educacional. Doutor, eu quero agradecer o senhor ter aceito esse convite da nossa live, ter discutido conosco sobre essa retomada das cirurgias eletivas, neurocirurgias eletivas aqui no Piauí, e também nos agraciar com sua história aqui com a neurocirurgia no estado, e também, a gente não teve tempo de colocar, mas quem sabe numa próxima, dessa sua veia artística aqui. Muito obrigada. Tá bom. Muito obrigado, eu que agradeço. Só tenho a agradecer para você. Sou muito agradecido a você pessoalmente, Valéria. Você sabe disso. Muito, você é uma pessoa excepcional.
Certo? Muito obrigado. Muito Eu que obrigado também pelo. agradeço. Tá. Obrigado, professor. E você que está assistindo a gente no Quarentena Saudável, obrigado por ficar até aqui. Lembrando que sexta-feira a gente volta com um novo conteúdo. Sempre sexta-feira a gente pensa em algo mais leve, entretenimento para você, mas é claro, pensando também em outros assuntos que a gente pode abordar de forma tranquila e educativa. Volto com vocês lá na sexta-feira, segunda-feira, quarta e sexta são as nossas datas, horário fixo das 16 horas. E você que está preocupado aí, achando que a quarentena saudável vai acabar depois do isolamento social, não fique. A gente vai retomar, vai continuar essa programação especial para vocês. Um grande abraço, fiquem bem e olha.